Dia 3 de agosto é comemorado o Dia do Tintureiro. Esta profissão que é pouco lembrada, mas com certeza é primordial. Eles que dão cara e cor às coisas. A tinturaria teve grande importância desde 2000 a.C. e a profissão de tintureiro era muito valorizada. Nesta época, esta atividade estava ligada também aos templos onde as roupas sagradas usadas pelos sacerdotes eram tingidas.